Mara, você gravou aquela música que eu te pedi, do Bruno e seus Andrés? Eu não, você não deu a fita. Você disse que tinha. Sua caixa econômica, por acaso? Ah, sacanagem, né, pô? Se eu trouxer amanhã, você grava? Gravo. Mas eu vou ver ao vivo. Clube Alvorada. Jura? Dia 11. Adivinha se eu já comprei meu ingresso? Ah, vai, compra pra mim também. Que, você? Clube Alvorada? Se olha no espelho, Brituxa. Como você é, hein, seu Mara? A outra tá lá chorando por sua causa. Por minha causa? Poxa, ela já é cheia de complexo, você ainda piora. Ela é uma sonsa, não vai conseguir nada no clube. Então ajuda. Ajuda você, que é samaritana. Vai. Você se arruma tão bem. Fala pro teu irmão. Tá legal. Mas ela vai ter que gastar uma grana, hein? Tudo bem, a gente ajuda. Eu não, com meu dinheiro é contado, você sabe disso. Eu, a Rosiclera, a Valquíria, a Fátima, vem. Puxa de onda, Bruxa. Vem aqui. A Luísa não dá. Dá sim. É uma caipira, olha esse cabelo. Fala com teu irmão. Nem o T dá jeito nisso. Já vi que vai ser uma barra. Vem aqui, Bruxa. Tira a blusa. Ué, não é pra dar um jeito na baranga? Bruxa, faz o que ela tá pedindo. Nossa, tá empinadinho. Vamos abolir o sutiã. De jeito nenhum. Deixa de ser jacu. Você vai ajudar ou não vai? Tira o resto. O que, que é? Tu tem um pau pequeno? Para de baixaria. Ai, vamos logo, que eu tenho que levar um troço pro meu pai. Nossa, menina! Que bunda mais perfeitinha. Puxa. Como é que você conseguiu esconder isso, bruxinha? Vai arrumar uma concorrente, hein, Silmara? Tchau. Que é isso, concurso de bumbum? Bumbum? É bunda, garota. Acabou o circo, pessoal. Ô, Luísa, vai pro convento. Cuidar dos outros. Olhar mais pra você. Besteira. Você é bonita, inteligente, gostosa. Mas você veste que nem uma tia velha. Essas roupas. É verdade. Você podia se cuidar um pouco mais. Falta de homem, né, Luísa? Só pensa nisso. Você não namora. Vai na alvorada, não bebe, não dança. Fica só olhando. No fundo, eu sou que nem você. Vou na alvorada pra não ter que ficar em casa. Pensando em voltar a estudar. Sim. É verdade. Fazia supletivo de noite. Tem uma prima que fez que tá na faculdade. Grande pouquinho. Para de iludir a menina. Você acha que ela tem chance de sair da fábrica? Claro. Ainda mais pra uma faculdade. E por que não? Se pra gente que é branca já é difícil, imagina pra ela. Você não tem simancol mesmo, Deixa, eu não ligo. Tô escolada em preconceito. Ainda se fosse só dela. Que preconceito? Ô, Valquíria, comigo não tem isso não. Eu até gosto de sair com tanto crioulo. Tá, mas casaria com... Casar? Nem com branco. Não é preconceituosa, né? E pensar que quando ela chegou aqui, ela era uma bobinha, né? Sei não. Se a Silmara não maneirar, ela vai acabar, você sabe onde. Não exagera. Eu gosto dela. Ela joga limpo. Não sacaneia no serviço. Diz que ela tá ficando meio piranha. Fala a verdade. Ela tá um pouco avançadinha. Só isso.
Você não vai pagar pedágio, não? Tá bom, Tito. Mas é só um, hein? Agora, beijo meu pau. Troço que eu pedi? Tá na bolsa. Você comprou pão? Tá na cozinha. Acho que arrumei um serviço. Fixo, pai. Fixo nunca me dão. Mas não é aquilo? Claro que não. Esse eu aposentei, né? Espero. Agora vai dar pra tirar o peso das suas costas. Eu nunca reclamei. Eu sei. Vou fazer um café. Você vai sair? Hoje não. Desculpa ter deixado a bagunça. Alguém ligou? O telefone tocou o dia inteiro. Você sabe, eu... O pai, quando é que você vai parar com essa mania de não atender o telefone? Se for eu que estiver ligando, se eu precisar de alguma coisa, pai... O dinheiro do serviço eu compro uma secretária. Não precisa, pode deixar que eu compro. Você paga coisa demais. Sua mãe deu sinal de vida? Falei com o T ontem, ela tá bem. E esse viado já pegou a peste? Ele é seu filho. Mas é viado. Vamos parar, né, pai? Eu quero saber, ele tá com saúde? Ele tá muito bem. Pelo menos isso. Ah, vai. Eu sei que você gosta dele. E ele me detesta. Detesta nada. Ele só resolveu tomar o partido da mãe. É natural, né? Pra um viado, é. É a pessoa que eu tô esperando. Pois não? O Antero está? Está. Com licença. Pode entrar. Boa noite, doutor. Antero, você já conheceu dias melhores. Filha, esse é o Dr. Vargas. Bela prole, Antero. Essa vestal eu ainda não conhecia. O menino eu conheço. O artista. Filha, faz um favor. Vai dar uma volta. Vai visitar a Lígia. Eu preciso falar com ela. Caça aí. É um tal de Dr. Vargas. É advogado da tua mãe? Você acha que ela tem dinheiro pra isso? É amigo do teu pai?
apoio da polícia. Está muito enxerida. Quer ouvir o CD novo do Luiz Ronaldo? Você comprou? Vem, vamos pro meu quarto. Tá sendo um bagunça as provas, porque ainda vou passar a noite inteira corrigindo. Hoje senti que é bem melhor não haver nada entre nós daqui pra frente. Ai, eu adoro esse homem. Quer que eu grave pra você? Quero. Pois você nunca. Vem cá. Você tem fita virgem sobrando? Depois eu reponho. Que fita virgem? Eu gravo num CD. Eu sei. É que eu fiquei de gravar uma música do Bruno Seus Andrés pra uma colega da fábrica. Você tentou dizer. Confesso que eu tenho uma tesão nesse Bruno, sabia? Um gato, né? Só você, filha. Pro Bruno de André eu dava até a minha alma. Ah, isso não dava, não. Precisa conhecer essa minha amiga, Lígia. Ela é toda estranha, esquisita, desengonçada. Mas tem um corpo perfeito. Vou transformar essa guria numa deusa, você vai ver só. Virou estilista, é? Que nada. Tudo porque o Bruno e seus Andrés vão estar na Alvorada dia 11. Você tá brincando? Nesse dia eu vou. É, mas tem que comprar logo. A compra pra mim. Sem pratos. Nossa. Tudo isso? Onde arrumou dinheiro? Economizando, ué. Onde é que você acha que eu arrumei dinheiro? É, trabalhando, claro. Você tá desconfiada que eu faço programa? Nem pensei nisso. Pensou sim. Aliás, tá todo mundo dando indireta. Eu me esfolo naquela fábrica e fico com fama de biscate. Simara, deixa eu te fazer drama. Eu sei muito bem o tranco que você dá pra segurar a onda do seu pai. Você foi a única que ficou do lado dele. E fique sabendo que ele é uma pessoa decente. Eu sei disso. Todo mundo aqui em casa adora seu pai. Ah, muda de assunto. Ai... O Luiz Ronaldo é o máximo, né? Pai! Onde você tá? Pai? Quem era aquele homem, pai? Um advogado muito importante. E o que ele queria com você? Aprende a confiar em mim. Eu confio. Então me deixa em paz. Ei, você demorou. Trouxe a grana? Aqui, ó. Nossa! Você tá com prestígio com as meninas. Minha avó também ajudou. Então, vamos à transformação. Antero. Tê, meu amor. Antero, não. Essa é minha colega da fábrica, Brida. Mas a gente chama ela de Briducha. Oi. Tudo bom? Você dá um jeito no visual dela? Arruma esse cabelo, sei lá. Ah, mas ela tá linda. Eu quero mais. Tá, meu amor. Vamos lavar esse cabelo? Vamos? Senta aqui. Ô, Serginho, cuida do cabelo dela pra mim, por favor. O pai perguntou de você. Ai,
Não me estraga o dia. Preciso saber de uma coisa. Você conhece um tal de Dr. Vargas? Um advogado grande, alto. Isso. Esse homem é um poder. Ele é advogado de várias clientes minhas. Ele vive trazendo umas mulheres maravilhosas aqui pro salão. Ah, ele disse que te conhecia. O que você quer saber? Ele contratou o papai. O puto? Fala assim. Pra quê? Não sei. Esquisito aquele carrão parado na porta de casa. Você tá brincando? É sério. Olha, se o Dr. Vargas contratou o puto, você pode rezar uma missa. Finalmente, ele vai fazer alguma coisa que presta na vida. Não fui com a cara dele. Quer saber? Ele te chamou de artista. Mas eu sou artista. Foi o jeito que ele falou. Dr. Vargas é um homem fino, sério e muito importante. Ele pode ajudar o puto a sair do esgoto em que se meteu. Falando em esgoto, você tá afim? Tô. Brida, dá um tempo aí, a gente já volta, tá? Senhora, parece um sonho. Você não viu nada ainda. Oh. Uau! Linda! Ei! Uau, quem é a gatinha? Nem vem, que essa é a minha criação. Brida. Briducha. Ex-bruxinha. Desencana, Regina. Ela é inocente. Uhum, ela é sua colega? É, Jaburu. Vim ensinar ela a se virar na pista. Você tem algum palpite? Com que ela começa? Ah, uma dancinha de salão. É uma boa. Será? Acho que alguma coisa bem sensual. Um boleirão. Hã? Vai, minha filha, mostra o que você sabe. Senhora, isso não vai dar certo. Toma, eu vou embora. Não, senhora, vai dar certo sim. Espera aí. Quem se eleva ao estado do puro conhecimento, torna-se aquilo que contempla. Como é que eu tô, pai? Você está deslumbrante, filha. Eu deixei o lanche pronto pra você. E não vai ficar me esperando, viu? Tem uma coisinha pra você na prateleira em cima do fogão. Que isso, pai? Pra você gastar hoje. Onde é que você conseguiu isso? Adiantamento do serviço. Mas é muito dinheiro. Filha, faz o que eu tô te pedindo. Gasta esse dinheiro. Toma uma champanhe por mim. É a Lígia. Você vai ficar bem? A experiência me
tá gata, cara. Essa barriguinha de fora, hein? Nem parece a professorinha. Ai, tá muito ousado, né? Que é ousado, garota? Tá linda, relaxa. Ô, Tito, você não tá pronto. Claro que não. Ainda é cedo, meu. Mas você combinou com a gente, marcou hora e tudo. Mas vocês pensam que eu sou chofer, mina? Qual é que é, meu? Vocês pedem carona e deixam o saco, mano. Poxa, me arrumei tão depressa. Eu vou te contar, mas vocês parecem arroz de festa, tá ligado, meu? Vocês são uma caipira, meu. Vamos pegar um táxi. Tá maluca com que dinheiro? Eu tenho. Você tá muito abonada pra uma operária, meu. Vai tomar banho na soda, você. Olha, minha colega tá esperando, eu tô com o convite dela, não dá pra atrasar. Tá. Ô, Silmara, peraí, meu. Peraí, eu me arrumo rápido, meu. Ô, Silmara, sacanagem, mano. Silmara, a gente podia ter esperado o Tito. Ai, ficar com esse pentelho grudado no nosso pé? E foi teu namorado. Você falou bem. Foi. Dona Clotilde! Ai, Dona Pode Clotilde, ficar com senhora, cara do céu, agora. Obrigada. Juízo, hein? Ei! Poderosa! Oi. Lígia, essa é a Abriducha. Oi. Prazer. Prazer, avó. Eu quero ver você dançando, viu? Ânimo, menina. Vamos. Aí, galera da granja. O Web tá chegando, o Web tá chegando. Isso aqui é pra você, Lucinha. Vamos lá, galera. Balança a pema, balança a pema. Essa mesa é minha. Desde quando? Desde sempre. Deixa, tem mesa livre. Não, senhora, essa aqui é minha mesa cativa. Eu não tô vendo ninguém do seu turno aqui. Ah, não. E eu? E a Bruxa aqui? Oi. Como é que é? Você é a bruxinha? Mais respeito com a minha Cinderela, Jussara. O que é que tá acontecendo? Ô, oh, Bano, essa mesa não é minha. Oh, meu amor, as outras moças não vieram. A 100 pau o convite, você acha que elas vinham? Mas eu tenho uma mesa só pra você e suas amigas. Vem, meu amor. Qual é seu problema com a Jussara? Você não ficou sabendo? Não. Ela fez minha caveira na fábrica e ainda ficou com carinha que eu tava afim aqui no clube. As moças lá da Santa Adelaide não vão vir. Então, essa mesa é só sua e das suas amigas. Ô, mano. Essa aqui é a Bruxa, minha colega. E essa é a Lígia, minha vizinha e professora municipal. Municipal. Você é nova na fábrica? Não, é que ela nunca veio. O quê? Um mulherão desses esnobando Alvorada? Ele que é o Albano Carvalhais, que a gente fala tanto. Já foi ídolo, cantou até na Rússia. Só músicas do Cole Porter. Bom, minhas queridas, fiquem à vontade e aproveitem, porque a festa é de vocês. Fazer um favor pra mim. Me apresenta pro Bruno de André. Oh, Silmara! A mulherada toda me pediu a mesma coisa. Você vai ter que abrir caminho à tapa. Pode deixar. E o Santa Adelaide? É uma tecelagem. E vocês não se misturam com as outras indústrias? Não. Cadê o Bruno e seus André? Calma, boneca. Dá um tempo. Chegaram cedo. Oi, O que você quer? A gente tá sem mesa. Se vira, Regina. Ei, não tem uma beiradinha aqui, não? Pra ela, não. A gente puxa umas cadeiras. Ô, Lígia, quem conhece a casa aqui sou eu. E você bem sabe que a mesa das vagabundas é a outra. Ah, pensei que fosse a sua. Ô, Regina, vou meter a mão na cara dessa vaca, hein? Ah, vai? Ai, então venha. Então vou, seu maluco. O que você quer sentar aqui? Sua piranha! Piranha! Silmara, pelo amor de Deus! Deixa comigo, professora. Ô, Claudete, vambora. Vem dançar, vem. Para com isso. Senta. Que é isso? Você tá que tá, hein? Que é? Vai arrumar briga agora? Sossega, menina. Você não sabe do que eu sou capaz. A Regina é tua amiga? Mas aquela putinha, não. Olha,
Abre ducha, fala direito, fala. Fala puta. Assim eu vou embora. Let's go, people. Essa aqui é especial para as gatinhas tímidas caírem na gandaia. Sacou, Jessica? Essa é pra você, baby. Lambada, cambada, lambada. Milena, você é aqui. Ai, tava me sentindo um ET, não tem ninguém da turma. Você não tava com pneumonia? É, pra ver o Bruno eu fiquei boa rapidinho. É, pra trabalhar que é bom não, né? Eu, hein, tô fora. Você tá onde? Eu tô sem mesa. Ah, então senta aqui com a gente. Ai, obrigada, amiga. Essa aqui é a Lígia, ó, minha vizinha. Oi, tudo bom? Prazer. Prazer. E essa aqui você já sabe quem é. Mas não é possível. É a Briducha? Menina, mas é tão magata! Sou eu, uai! Eu não tô acreditando! Foi ela que deu um trato. Isso não é um trato, Briducha, isso é um milagre! Ai, bom, com você agora já somos três da fábrica. Seu irmão não disse que vinha? Ah, ele já deve estar aí. Vem cá, eu tô ficando com sede. Vocês querem beber alguma coisa? Eu pago. E aí, vamos dançar? Ai, Jorge, agora não. Você, moreninha? A Briducha vai. Eu? É, vai com o Jorge, ele é um pé de valsa. Vai, Briducha. Vamos? Nina, você jura mesmo que é a bruxinha? Ê, não exagera. Você quer um Campari? Ah, eu quero. E você? Eu sou cervejeira. Ah, então dá um tempo aí que eu já volto, hein? Nossa! Você tá um estouro! Me acompanha até a toalete das mulheres que eu tô seco. É pra lá. Tô armando uma surpresa pra você. Você vai amar. Ô, Miranda, é um Campari, uma serva, um refrigerante e uma champanhe. O quê? Champanhe? É, foi o pai que pediu pra tomar por ele. Ai, o puto. Então pede outra, eu vou tomar pela desgraça dele. E essa eu faço questão de pagar. Champanhe? Tu tá gastando, hein, Nina? Eu pago tudo, tá? Mas você não vai me apresentar a amiguinha? Essa é a Tetê. É uma grande estilista. Vocês estão numa mesa? Ô, Tito, não vem grudando, não. Não tô afim de ficar com você no meu pé, hein? Você tá mascarada, mina, tá ligado? Prefiro aqui a... Terezinha. Terezinha? É Tetê, ô babaca. Tetê. É Nória, Tertúria, Terência. Não importa o nome, não. Importa o charme. Tetê. Dá licença. Você manda levar o resto na minha mesa, tá? É chegada a hora, meus amores! Eles já estão no Clube Alvorada! Já subiram do palco, já ajeitaram seus instrumentos! Brunetes e Brunildos! É um, é dois, é três! Bruno e Salvador! Thank you.
meus lábios teu calor. Já nem sei quanto tempo faz. Vamos pro topo do mundo. Meus sonhos encontram.
cool. Cool. Rostinho colado. Paixão. Tesão. Deixa rolar. Garota, você é demais. Verde. Mar verde. Meia dose de licor de cacau branco. Meia dose de licor de menta verde. Menta. Silvana, desculpa o atraso. O que, que houve? Uns problemas. Nada com teu pai, né? Não, graças a Deus. Estranho, você nunca faz isso? Posso me trocar? Vai, minha filha. Ah, mas vai ser descontada, hein? Tudo bem. Me conta tudo. Você viu a Briducha ontem, no final da festa? Ah, vi ela saindo com o Jorge, de fininho. Sua vizinha ficou uma arara. Filha da puta. Você vai ver, ela caiu na conversa dele. Ai, esquece a Briducha. Fala daquele homem maravilhoso. É. Nem te conto. Ai, conta. 24 horas transando. Ava, Ava! Sério? Que homem, cara, que homem. Você foi na casa dele? Que casa? A gente se empunou num motel. Ai, que loucura. Conta mais, conta mais. Ah, foi isso. Ah, só isso. Ela quer saber do bagulho dele. Lógico. Normal, normal, gente. Normal. Ah, que você quer? É igual de todo homem, só que mais ativo. Ah. Fala, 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 fala mais. Se te agrada, fique sabendo que ele operou a carpinha. Que carpinha? O prepúcio. Quem é prepúcio? Ai, ai. Ele é judeu? Qual o problema?
Não, é que dizem que eles são bem... desenvolvidos. Ê, Milena, tá sabendo demais, hein? Mas ficou só nisso ou vai ter prosseguimento, hein? A gente combinou de sair amanhã à noite. Mas vocês sabem, eu odeio homem que gruda, hein? Deixa pra mim. Ô, Milena, a sua mesa é outra, eu não tô conseguindo comer. Milena, a sua mesa é lá na frente. Ai, credo. Mas que você vai ter que me contar mais detalhes, ó, vai. Isso você vai, amiga. Tá, tá bom. Beijinho, beijinho. Eu não consigo tirar a Briducha da cabeça. Ela vai fazer besteira, você vai ver. Agora você que virou mãezona. Claro, depois vocês colocam a culpa em mim. O que você tá fazendo aqui? Você sumiu, minha filha? Eu cansei de ligar, você nunca atende? As suas colegas já foram embora? Para de se esconder, pai. Todo mundo já sabe do acidente. Só do acidente? Claro. Não falei nada da prisão. Você pediu, não foi? Onde você andou? Eu fui pra Santos, com uma colega. A Briducha, já te falei dela, a bruxinha. É pra acreditar? Claro. E essa roupa? Do irmão dela, ele me emprestou. Não dava pra ir pro trabalho com a roupa de sábado, né, pai? Silmara, você é a única coisa que me sobrou nessa vida. Eu não posso abrir mão de você. Eu vou ficar fora por uns 3 dias. Pra onde você vai? São José dos Campos. Fazer o quê? Cuidar do jardim de uma fábrica. Bendito Dr. Vargas. Está voltando a fazer o que sempre gostou, pai. E vou ganhar bem pra isso. Você é um artista, pai. Chama um táxi pra nós. Claro. Por que você faltou? Não tava me sentindo bem. Olha pra mim. Ele te comeu e te deu um pé na bunda, não foi isso? Por que que você faz isso, Silmara? Fala, menina! Foi culpa dele. Vou capar esse cachorro! Já passou! Não passou, não! Ele usou camisinha, pelo menos? Sabe, eu nem... Merda! A gente tem que entrar, Silmara. É isso. Por que você não veio ontem? É que... Que é isso? Me dá sua mão. Que merda é essa? Sou idiota. Nenhum merda merece isso. Eu vou matar esse cara. Silmara, já acabou. É melhor a gente entrar. Desculpa. Tudo bem. E olha, bobinho. Da próxima vez você corta de comprido, que funciona. Vai, entra. E você? Eu preciso dar um tempo aqui. Silmara. Vai, vai. Daqui a pouco eu vou. Silmara,
Chega aí. Você tá ligada que você me sacaneou, né? Eu? Você que caiu em cima da minha amiga babando? Sei. Fala logo que eu tenho mais o que fazer. Você vai sair com aquele cara lá de novo? O que você tem a ver com isso? Ah, sei lá, você acha que vai dar certo? Você é operária aí, pobre? Tá? Tô indo. Ah, peraí. A Tetê. O que tem? Você não espalha não, beleza? Vocês estão juntos? Teu irmão, né? Ah, então tá tudo em casa. Tô ligado. Se falar pra alguém, te arrebento, hein? Ah. Que esperta. Pai, faz isso. Quer me matar? Você não ia viajar? Amanhã é cedo. Quer café agora? Não. Vou sair. Quem? O cantor. Ele tá aqui? Vai, rápido. O que vocês estão fazendo aqui? Então, vai rolar um show da banda, a gente veio te buscar. Eu pensei que era só nós dois. Pois é, que surgiu esse show e... tinha marcado com você, né? Mas não na minha casa. Beleza, você não tá afim de ir, cara. A gente se manda. Bora, galera. Espera. Eu vou pegar minha bolsa. A gente espera lá fora, tá?
Vão indo, que eu não demoro. Eu tô indo. Disso não. Uma garota que nem você não era pra estar morando numa merda dessa. Merda é você! E o Darkman? Que Darkman? Uma coisa feia na sua casa. Ele é meu pai! Caralho, como é que ele conseguiu? Conseguiu o quê? Tão gostosa que nem você, hein? Vai embora, não, tá? Não vai não, você vem aqui. Sem gosto de menta, baby. Pra onde você tá me levando, Bruno? Tá aí, hein? Quê? Litoral? Uhum. Eu faço show e a gente fica junto mais 24 horas. Peraí, você não volta hoje? Claro que não. Para o ônibus! Oi, você vem comigo, baby. Não posso, eu trabalho. Esquece, acordo cedo. Meu anjo. Eu achei que ele tarde ontem. Pegou mal. Pegou? Quanto é que você ganha no trampo aí? Te interessa. Tudo que é seu me interessa. Bruno, não posso ir. Pode sim. Pode sim, vem cá. Vem cá. A presença do transgressor é fundamental para o equilíbrio da comunidade, que só se aperfeiçoa com o questionamento de suas pretensas verdades e do desmascaramento de suas mentiras, consolidadas para garantir o direito de poucos de influenciar a vida de muitos.
achei teu olhar, meu olhar se perdeu. Sem querer encontrar, cê me achou. Eu não fui procurar, nem você se escondeu. Quando fui pra aprender, libertou. O desejo de nos poder tocar, nos poder sentir e nos entregar, feito a brisa e o mar. Com uma taça de champanhe, hoje o brinde é ao nosso amor. E a paixão do fim nos irá tomar, te enlouquecer, te arrebatar. Um delírio insano dos bacanas. Vale o risco desse amor não passar de um pôr do sol à beira-mar. Mas agora não tem volta, não. E se houver sofrer a vida, é assim. Quando achei teu olhar, meu olhar se perdeu. Sem querer encontrar, cê me achou. Eu não fui procurar. E você se escondeu. Tem um telefonema pra você, urgente. Quem é? Não sei, uma voz de mulher, meio esquisita. Alô? É você, menina? Ô, Silvana, é da minha família. Coisa séria. 2 minutos, hein? Obrigada. Onde você tá? Em Itanhaém? Você é louca. A Silvana achou meio esquisito, né? Tá, eu falo. Quando é que você volta? Amanhã à tarde. Nunca. Tá bom aí? Ai, sua tarada. Para com isso. Porca. Ah, isso não é paixão, é o quê? Tá bom. Eu não conto nada pra ninguém. Aproveita. Aproveita pela Fátima, pela Milena, pela Rosiclé. A gente tá aqui torcendo pra você, tá? E aí? De sede. Sabe há quanto tempo vocês estão trancados lá dentro? Meu Deus. Que dia é hoje? Quinta. Sou uma maluca. Já devia estar em casa. Isso só pra dizer do caralho. Ouve só isso. A mais bela das mortes é aquela que pode ser chamada de superação heróica da vida. Mas só conhece a alegria dessa experiência quem viveu com inquietação e curiosidade. A fábrica de imóveis foi totalmente destruída pelo fogo. A polícia acredita se tratar de incêndio criminoso.
Tá, que isso? Me dá isso aqui. Isso? Uhum. Puta, olha. Dá. As causas do incêndio ainda não são conhecidas. Apesar do esforço do corpo de bombeiros, nada pôde ser salvo. Felizmente, não houve vítimas, já que o fogo, na opinião dos técnicos, começou nessa manhã. Sai! A polícia não descarta a possibilidade de incêndio provocado. Droga! Sai, sai da minha frente! Maluco, meu Deus. Você ainda tá no banho? Você não vai me levar? Quase não, toma uma olhadinha, baby. Então se seca, porra, eu tenho que ir embora. Easy, baby, easy. Easy o cacete, cara, se manda, eu tenho que ir. Me leva, porra. Dá um bico na bolsa. Quê? Dá um bico na porra da bolsa, lindinha, vai. Que é isso, cara? Que é isso? É séria, pelo que você vai ser descontada no trampo, não é? Eu não quero dinheiro, cara, eu quero ir embora, me leva. Isso aqui dá pra ir até o Amazonas, porra. Só que se você ficar mais um dia, pago dobrado, hã? Não sou baby, cara, eu não sou puta! Me leva agora! Me leva! Quer ir embora? Quer deixar o seu baby? Então vai embora, porra. Se manda. Você vai direto à tua casa aí. Com que direito? Tô atrás do teu pai. Como é que vocês entram assim, arrombando a porta? Ninguém arrombou a porta. Você é filha do Antero? Sou. Cadê seu pai, moça? Tá em São José dos Campos. Há quanto tempo? Sei lá, 2, 3 dias. Você sabe por que nós estamos aqui? Não, não sei. Alguém pôs fogo numa fábrica de móveis. E o que é que ele tem a ver com isso? Ele tem antecedentes. E daí? Agora qualquer um que acende um fósforo na cidade, a culpa é dele? Você tem certeza? Do quê? Que ele viajou? Merda, merda, merda! O que foi? Vocês acabaram com a vida dele, vocês fuderam com tudo! O que mais que vocês querem, hein? Calma, menina! Calma, cacete! Vocês fizeram ele viver que nem um rato, se escondendo de tudo, de todo mundo! Merda de vida! Posso? Calma, filhinha. Vai dar tudo certo. Ele viajou, não viajou? Viajou, porra. Então tá tudo bem. Ah, calma, menina. Ô, Rubão. Fala, chefe. Traz um copo d'água. Você é muito bonita, menina. Obrigada. Agora, conta pro tio aqui. O que é que ele foi fazer em São José dos Campos? Um serviço. Ele é paisagista. Não é engenheiro, mas já fez praça, sítio de rico, jardim de indústria. Ele gosta disso. Ah, que bacana. Foi um advogado muito rico que contratou ele. Que bacana. Doutor Vargas. Vargas? Doutor Evangilson Vargas? Evangilson? Um sujeito imponente, alto. O senhor conhece ele? Muito, minha filha, muito. Ele é bom, não é? Ah, ele é ótimo. Ô, Rubão! Fala, chefe. Olha, dá um jeito na fechadura da porta e tudo que tiver sujo você limpa, tá bom? Mas por que, chefe? Sabe quem é um advogado da família? Sim, não, chefe. O Vargas. O doutor Vargas? É pra já. Minha filha, sua casa vai ficar um brinco. E olha o seguinte, fala pro seu pai, quando ele chegar, ele dá um pulinho lá na seccional, pra gente bater um papinho, coisa rápida. Com o doutor Vargas, é claro. Tá bom? Você vai ficar bem? Vou. Então a gente tá indo. Ô, moça, vocês nunca pensaram em vender esse cardeal, não, né? Luísa! Luísa? Ô, Luísa! Viva! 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 Viva!
Pelo amor de Deus, eu nem dormi essa noite. Ih, que saco. Deixa de frescura. A mulherada toda molhando a calcinha e você disse que não foi nada. Vocês querem saber? Se teve coisa que valeu a pena, foi o mar, as pedras, o hotel, um luxo, café da manhã. Ninguém quer saber da média que põe manteiga. Fala do príncipe. É. É o quê? Como todo homem. Ah, não é não, minha filha. Até parece. Aquele homem, ele é lindo demais. E a capinha? Que capinha? Não, a falta da capinha. Ah, é mais limpo, só isso. Meu, você tá judiando da gente. Passa dois dias com o príncipe e fala como se ele fosse o Tadeu da manutenção? Ah. Tá bom, Milena. O Bruno de André é o homem mais doce, meigo, bem dotado, potente de toda a face da Terra. Ai. As meninas vão ficar loucas. Ô, Milena, não é pra contar pra ninguém. Ai, tá bom, eu juro, não vou falar pra ninguém. Prometo, tá? Você conheceu a família dele? Ai, ele cantou pra você? Cantou. Cantou as músicas mais lindas no meu ouvido. Ai. Só pra mim. Ai, me ajuda, Terezinha. Silmara, meu, sou sua fã, não, sério, você é meu sonho. Ih, deixa de lança, menina. Ô, Valquíria, meu negócio é homem, minha filha. Que nem o príncipe. E sua capinha. Vai, me conta, vai. Você mediu? O quê? O bagulho, minha filha. O bagulho? 12. 12 centímetros? Não, sua besta. 12 polegadas. Aí já é sacanagem sua. Minha querida, se a lenda é mais forte que a realidade, espalhe-se a lenda. Já ouvi isso em algum lugar, né? Bom. Pra mim, já basta. Eu vou pra minha mesa, que as garotas estão me esperando. Eita, capinha, hein? É hoje que eu não durmo mesmo. Aê, vai encontrar o namorado? Que namorado? Até passou o batom. Não é nada, não. É só uma festinha de criança. Vó, querida, você não liga de sozinha? Vocês estão cheios de segredinhos, hein? Tchau pra vocês. Mas eu preciso de um atestado médico. Você acha que a chefe não sabe onde você estava? Você contou? Claro que não. Mas ela tem as fontes dela. Quer saber? Ela deve estar louca pra saber o que aconteceu. A Silvana? Ela tem todos os discos da banda. Não lancei. Não sou nada, amiga. Arruma um atestado, ela vai ser a primeira a dar o aval. Você é um sucesso. Sucesso? O escroto me tratou que nem uma vagabunda. Se a lenda é mais forte. Ah, você não sabe pior. A polícia esteve em casa ontem. Por causa do incêndio. Como você adivinhou? Não sou tua confidente? Eu tenho medo que tenha sido ele. Não foi, amiga. Pensa assim. E se foi? Sabe há quanto tempo esse carro tá aí? Quando eu cheguei da escola, tava aí já. Mas eu fiquei sabendo que eles estiveram na seccional e que seu pai foi inocentado. Você jura? Uhum. O Tito. Ah, você conhece? Intrometido. Ficou sabendo tudo com o motorista aí. Esse é o novo contrato dessa casa velha. Está tudo em seu nome. Por quê? Pedi pro Dr. Vargas colocar um item que proíbe qualquer um dos seus irmãos de exigir direitos sobre ela. Você faz o que você quiser. Pra que isso, pai? Não aguento mais morar aqui. Você lembra aquela casa que eu sonhava comprar em Dois Córregos? Com jardim enorme? Eu comprei. Lá as minhas feridas não vão incomodar ninguém. E as portas nunca vão estar trancadas. Pra ninguém arrombar.
E eu? Nós dois? Eu não tenho o direito de atrapalhar a sua vida. Mas eu quero você comigo, pai. Isso é uma gravação. Deixe seu recado depois do seu. Você comprou a secretária. Você não respeita ninguém, viado? Você, Mara, você tá dando força pro culto? Não, você não tem o direito! Tenho direito, ele vive me ofendendo. Ele é teu pai! Seu Mara, eu tenho certeza que foi ele que pôs fogo na fábrica. É claro que não foi ele, seu merda. Eu tenho certeza que foi. Pergunta pro Dr. Vargas. Não pergunta nada, eu sei que foi ele. Não, você não tem direito. Esquece esse merda. Hã? Eu tenho um negócio pra você amanhã. Não, amanhã eu não posso, amanhã eu trabalho. É trabalho, e pagam muito. Ah, é trabalho? É, no fim de semana. Fim de semana? Tá, aí é diferente. Peraí, eu vou anotar. Tá, na hora do almoço. Ô, Tê, faz uma coisa por mim. Quê? Conversa um pouco com ele. Nossa, Mara, faz um favor, manda ele a merda. O que que a bicha queria? Você também, pai. O que que teu irmão queria? Ele arrumou um trabalho pra mim no final de semana. E o que que é, filha? Eu vou saber amanhã. Mas parece que é coisa boa e pagam bem. Pai, olha pra mim. O incêndio. Foi você? Não, minha filha. Dona Cassandra? Seu Mara? Senta, minha querida. Você é mesmo operária? Sou sim. Puxa, mas você é tão linda. Obrigada. Escolhe o que você quer comer. O que a senhora está comendo? Um filé au fines herbes. Pra mim tá bom. Garçom, por favor, outro igual ao meu. E pra beber? Uma água mineral, pra senhora. Você sabe o que é um serviço de escorte? Não. Acompanhamento, já ouviu falar? Não, senhora. Ah. Olha, meu amor. Existem senhores muito distintos, casados ou solteiros, que por uma razão ou outra precisam se apresentar acompanhados, ou mesmo passar uns dias, um fim de semana, com uma mulher bonita, honesta, que não seja parente, muito menos uma... Você me entende? Ô, dona Cassandra, foi meu irmão que me indicou pra senhora? Não, Silmara. Foi uma pessoa muito importante. Eu é que procurei o seu irmão para tirar mais informações suas. Ô, dona, eu não faço mexer. Meu santo Deus, se meu cliente estivesse atrás de uma prostituta, ele ia logo escolher uma proletária com as unhas que você tem, meu bem. São unhas de quem trabalha, dona. É isso, Silmara. Meu cliente, que é uma pessoa que eu tenho certeza que você conhece e adora, que é uma companhia inocente, pura, com quem possa conversar, trocar ideias, saber da vida difícil de quem consegue ser digno num segmento social tão sofrido e explorado. Ele é um humanista, meu anjo. Não tem cama na história. Meu bem, meu cliente é uma pessoa séria, idônea, irreprochável. O país inteiro venera este homem. Olha, querida, você vai nesta boutique, procura o Jacques Vandenbusch. Ele vai cuidar da sua roupa. Dona Cassandra, quem deu meu nome? Isso eu não posso responder. Bom dia. Bom dia. Moço, pra onde a gente vai? Pra um sítio muito bonito. Fica umas 3 horas daqui. E tem toca CD? Tem sim. Então, você coloca pra mim?
É claro, como quiser. Sei que não fui tão honesto com você, que te fiz sofrer e que não fui legal. Nunca joguei limpo e só pensei em mim, sem notar o quanto te fazia mal. Não posso negar a minha condição, só quero dizer que já me arrependi. Vou recomeçar e te pedir perdão, e é por isso mesmo que eu estou aqui. Pode acreditar, posso te fazer feliz. O que eu fui, o que eu fiz, nunca mais será igual. Tente me entender, sou humano, sou banal, só mais um, tão comum. Não sou anjo nem animal. Oi. Oi. Eu sou a Silmara. Eu sou o Leonel, prazer. Bonito esse lugar. Você quer um suco? Ah, eu aceito. Seus pais estão em casa? Só meu pai. Não tem mais ninguém? Você não tem irmão? Não, sou filho único. Você gosta de cavalos? Gosto. Quer andar em um? Agora? Se você quiser. Eu vou te contar um segredo. Eu nunca andei a cavalo. Ah, te ensina. Mas não é perigoso? Não, o cavalo é o animal mais gentil que existe. Você que é gentil, Leonel. Silmara, esse é meu pai. Como vai, moça? Meu Deus. O Leonel te recebeu direito? Claro. Ele é um amor. Tá cansada da viagem? Não, senhor. Não sou tão velho assim. Não, não foi isso que eu quis dizer, seu Luiz. Luiz, não. Leonardo. Luiz Ronaldo é nome artístico. Leonardo? Que lindo. Quer conhecer a fazenda? Eu gostaria. Foi um antigo seminário de monges trapistas que vieram da França. Tem até uma capela. Thank you.
Volta pra ele, Silmara. Você tem medo? Não. Então deixa eu ficar aqui com você. E se não der certo? Não tem importância. Desliga a luz, por favor. Se eu te disser uma coisa, você fica brava? Claro que não. Pensei que você era loira de verdade. Bom dia. Bom dia. Cadê eles? Eles já foram. Já foram? Pra onde? É que os donos do Aras estão pra chegar. E eles tinham que partir. Isso aqui não é deles? Não. O seu Leonardo pediu que eu levasse a senhora pra casa antes das 11 horas. Você é chofer deles? Não. Eu sou um contratado avulso. Como a senhora? Tá, eu vou buscar minha sacola. É, moça, o seu Leonardo pediu que eu entregasse um presente para a senhora. O quê? É um pôster. E a coleção de CDs que ele gravou. Todos autografados. E tem isso aqui. Ele disse que tem o dobro do que foi combinado. Essa é a Mônica. Querida, esse é o Dr. Vargas. Prazer.